Pensei que era astronomia. Astrologia. Ai, agora imaginei o João Bidu indo pra NASA. Sorte de hoje, vai pisar Aquário na lua. Gêmeos. Astrologia de signo. É muito legal, né? Aquela coisa que você acorda de manhã, lê, vê que é mentira, vê que tá igual o que tava Mas de ontem muita outro coisa signo. acontece. Acontece? Porque esse dia eu li, o meu eu sou aquário, né? Aí eu li e falou, você vai ter um dia bom. E foi um dia muito bom. Ninguém morreu, ninguém foi Caramba! assaltado. Falei, na mosca! Um dia bom que nem desse menino que trouxe uma lancheira no show. Olha aqui, ó. Não, eles dão aqui. Eles dão a É lancheirinha. daqui, é. Calma, mesmo, careca, calma. Um vamos minutinho, meu amigo, respirar. você quer vir pra briga?